Fala aí, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Toca do Hobbit. Eu sou o Doctor, inclusive tô até ali atrás do vidro, ó, tá me vendo ali? E hoje, pessoal, vou trazer para vocês um review, um unboxing. Na verdade, já está aberta a caixa, mas eu coloquei de volta para fazer um unboxing fake aqui. Das peças do meu. Um dos meus jogos favoritos da minha infância, da minha adolescência, quando eu era menor. E ainda até hoje, que é as duas peças dos protagonistas do jogo Donkey Kong Country. Na verdade, essas duas peças aqui são do jogo Donkey Kong, né? De toda a franquia, mas elas são baseadas, né, no jogo, no meu jogo favorito do Donkey Kong, que é o Donkey Kong Country de 1994 da Nintendo, pessoal. Temos essas duas peças aqui da Jax Pacific. Lembrando, eu já trouxe peças da Jax Pacific aqui no canal, inclusive o Izinho tá aqui em cima. E também vou deixar aí na descrição, que são as peças do Mario versus o Bowser. Inclusive, esse review ficou bem legal do Mario versus o Bowser. Se você quiser ver, o link tá aí embaixo na descrição. E também tem o Izinho aqui em cima. Mas hoje, pessoal, eu vou falar para vocês sobre essas duas peças aqui articuladas do Donkey Kong, né, o protagonista, né, do jogo Donkey Kong, e o seu amigo, seu fiel escudeiro, o Diddy Kong, pessoal. As duas peças, pessoal, vêm com acessórios, olha só, então vamos lá. O Donkey Kong vem com banana e o Diddy Kong vem com famoso barril do jogo, né, que eles têm que destruir, que vem, né, o barril é como se fosse, né, para quem aí joga Mario, é como se fosse aquela caixinha do Mario, com ponto de interrogação. Esse baú pode ter qualquer coisa dentro, incluindo banana, ou pontos, ou poderes. Esse review vai ser um review duplo, então eu vou falar sobre as duas peças, não se preocupe, não vai ser review separado. Então, chega de enrolação e vamos para o unboxing. Então, vamos lá, pessoal. Bem, pessoal, vamos começar pelo Donkey Kong, né? Vamos começar pelo Donkey. Vamos dar uma olhada aqui primeiro na cartela dele, pessoal. Olha só. A cartela dele é uma cartela bem bonita. Vocês podem ver aqui que tem a imagem do Donkey aqui em cima, né? O logo, né, do Donkey Kong, né? Pra quem não sabe, né, a primeira aparição do Donkey Kong foi no primeiro jogo do Mario, pessoal. Sim, o primeiro jogo do Mario, aquele jogo famoso que o Mario tem que subir várias plataformas e o Donkey tá lá em cima jogando barris, né? E o Mario tem que pular os barris para salvar a princesa Peach. Aquele foi a primeira participação tanto do Mario, né, quanto do Donkey. É um jogo muito legal, eu já joguei. Para quem gosta de jogos retrô, aconselho a jogar, é muito bom. Mas vamos dar uma olhada aqui na cartela. Bem, aqui embaixo temos o nome, né, Donkey Kong. Lembrando, essa coleção aqui do Donkey Kong, do Mario, é uma coleção da Jax Pacific baseada no World of Nintendo, né? É uma coleção chamada World of Nintendo, que é uma coleção que traz os personagens principais da Nintendo. Bem, olhando aqui do lado, temos o logo do Donkey Kong, do outro lado, o nome do Donkey Kong, e aqui atrás temos uma descrição do personagem. Então temos uma descrição aqui em algumas línguas falando sobre o personagem. Aqui fala sobre os pontos de articulação, que eu já vou mostrar para vocês. Olha só, vários pontos aqui: cabecinha gira, braço dobra, perna levanta. E aqui mostra, né, uma chamada, né, para outra figure, que é a figure do Diddy, pessoal. Muito bacana. E aqui em cima, né, não sei se vai dar para vocês verem, tem o logozinho aqui do oficial Nintendo. Então, essa peça aqui é uma peça oficial da Nintendo, pessoal. Eu vou mostrar para vocês agora a peça, né, do Diddy Kong, né? A peça não, a caixa do Diddy Kong. Então vamos lá. Não foge muito, né, da caixa do Diddy, porque, né, é uma coleção. Então vamos dar uma olhada aqui. Bem, aqui em cima temos a imagem, né, do Donkey Kong, o logo aqui, o nome Diddy Kong, né, que é o amigo do Donkey Kong. Aqui do lado, o nome Donkey Kong também, e aqui o nome Diddy Kong. Aqui atrás temos uma breve descrição do personagem em algumas línguas, falando aqui sobre as articulações e dando a chamada para o Donkey, pessoal. Muito bacana. Bem, então eu vou tirar todos eles aqui da caixa. Então vamos lá. E olha aí, pessoal, temos os dois personagens aqui, o Donkey Kong e o Diddy Kong, com os acessórios. Vamos falar primeiro sobre os acessórios, pessoal. Vou primeiro pegar aqui o acessório do Donkey. Ele vem aqui com esse cacho de bananas. Olha só, é igualzinho ao do jogo, igualzinho ao do jogo mesmo. Cara, muito legal. Ele é feito de plástico, tá? Inclusive, as duas peças são feitas de plástico, os acessórios também. Então não tem perigo de quebrar. Olha só, cai aqui no chão e não quebra.
Muito bacana. Vamos dar uma olhada aqui no acessório do Didi. Olha só, o acessório do Didi, pra mim, é o mais legal, porque, né, é o barril, né, o famoso barril do jogo. E, meu, é um barril muito bem feitinho, olha só. Vocês podem ver aqui que ele é pintadinho, né, todas as madeirinhas. Ele tem essa parte preta aqui do aro. A parte do DK, ele é em alto relevo, né, um plástico sobre alto relevo sobre a peça, né, do barril, com esse acabamento de pintura, né, que é um acabamento de pintura muito bem feito, porque, né, o acabamento de pintura não vaza. Então, se vocês separarem aqui o vermelho da parte do DK, não vaza para a parte marrom. Isso é bem interessante, meu. Uma coisa também é que o barril, ele é fechado, né? Óbvio que ele é fechado, né? Como no jogo. No jogo ele é fechado, eles têm que destruir o barril para ver o que tem dentro. Isso é muito interessante. Agora vamos falar sobre as peças em si, né? Sobre as figuras. Vamos pegar aqui primeiro o DK, né? Para ver como é ele, pessoal. Vou colocar até o Diddy Kong aqui do lado. Então vamos lá. Bem, pontos de articulação. Já vou chegar nos pontos de articulação. Os pontos de articulação dos dois são quase iguais, né? Só muda a diferença de um número, né? O DK, o Donkin, ele tem cerca de 13 pontos de articulação. Eu já vou mostrar os pontos de articulação. Vamos focar primeiro no acabamento dele, pessoal. Temos aqui esse rosto, né, inteiramente modelado, que é muito parecido, né? Ficou muito, muito parecido mesmo com o jogo, né? O jogo do Country mesmo, Donkey Kong Country, de 94. E a pintura é muito bem feitinha, olha só. Vou dar aqui um zoom aqui no olho. Olha só, o olho ali, temos a íris toda pintadinha. Só tem um probleminha aqui, porque a parte do branco do olho tá vazando um pouquinho aqui nessa parte aqui do marrom. Mas isso aqui é muito imperceptível, só se você dá um zoom extremo assim no rosto do personagem. Os dentes aqui ficaram fantásticos com a parte da gengiva. Toda a pintura e a modelagem, né, do pelo em alto relevo e baixo relevo ficou muito bem feitinho aqui. Você consegue ver todos os filetinhos dos pelos. Isso é bem interessante. Como todas as peças da Jax Pacific, vem com esse selo aqui no personagem, né? Falando sobre os direitos autorais, né? Praticamente. Sobre a gravatinha, pessoal, vocês podem ver que a gravata dele, ela é feita de borracha. Olha só, então ela não tem perigo de quebrar. E ela é solta, olha só, ela é solta, mas não tem perigo de soltar. Inclusive, eu já até tentei tirar a cabeça dele, mas a cabeça não sai. Então, vamos dar uma olhada aqui no corpo. Olha só, as mãozinhas dele, né, é com a mesma tonalidade desse bege que tem aqui no rosto e que tem aqui no peito, que tem aqui no pezinho. Muito interessante. Vamos dar uma olhada aqui nas articulações agora. Lembrando, ele tem 13 pontos de articulação. Então vamos dar uma olhada aqui. Primeiro na cabeça, né? Ele tem uma cabeça que tem uma articulação estilo Bone Joint, que é aquela articulação circular, né? Que geralmente tem em figuras articuladas. Então olha só, ele gira 360, vai para cima, vai para baixo e vai um pouquinho, né, para os lados desse jeito, né, pessoal? Sobre a articulação do braço, temos aqui um giro 360 para cima, para baixo, e é praticamente isso. Aqui do cotovelo, não temos a giradinha, né? Não temos um 360 do cotovelo, mas temos um fechamento. Olha só, aberto e fechado, tá, gente? Sobre as mãozinhas dele, as mãozinhas também têm pontos de articulação. Vamos dar uma olhada aqui? Olha só, ela gira 360 as mãos, tá, gente? Agora sobre as pernas. Olha só, vamos dar uma olhada aqui nas pernas? Nas pernas, temos aqui uma articulação na virilha. Essa articulação vai para trás e vai para frente a perna. E no joelho também, mesma coisa do braço. Olha só, para trás e para frente, tá, gente? E o pezinho também tem uma articulação. Olha só, o pezinho até sai, porque o pezinho também tem uma articulação Bone Joint. Olha só, vocês podem ver aqui. Vamos conectar o pé aqui de novo. Ok, então essas são as articulações do Donkey Kong. Agora vamos dar uma olhada aqui nas articulações, né? E no acabamento artístico do Diddy Kong. Eu vou pegar o Diddy Kong aqui. Olha só, o Diddy Kong ficou muito bem feitinho. Muito bem legal. Ele vem com mais acessórios, né? Vocês podem ver, mais acessórios não, né? Mais roupas. Vocês podem ver que ele vem aqui com essa camiseta e com esse boné, que inclusive o boné vem aqui com o logo da Nintendo, pessoal. Muito legalzinho. Aqui na roupinha dele temos essas duas estrelas aqui, que é praticamente, eu acho que é uma pintura ou é um adesivo, mas creio eu que seja uma pintura, porque tá em relevo baixo.
Inclusive a camiseta tem outras estrelas aqui atrás, isso é muito interessante. Agora vamos dar uma olhada aqui no acabamento artístico dele. Olha só, temos aqui o roxinho dele. O roxinho dele tá bem mais acabado do que o Donken. Não tem aquela parte da pintura que eu citei na parte do Donken, do olho vazando pra parte da pele marrom. Isso é bem interessante, olha só. Não sei se vai dar pra vocês verem, eu vou dar um foco aqui no olho. Mas dá pra ver a íris do olho, olha só, a íris pintadinha de marrom. Isso é bem interessante, um acabamento muito bem feito da empresa Jack Pacific. Olha só, agora sobre os pelos. Os pelos deles é um pouco diferente, né, da pelagem, né, do Donkey Kong. Vocês podem ver aqui que ele é mais amarrotado, a modelagem, né, dos pelos. Olha só, muito mais amarrotado. Olha só, isso no corpo inteiro. Ele é tanto em alto relevo quanto em baixo relevo. Isso é bem interessante, pessoal. E olha só, sobre as mãozinhas, mesma coisa do Donkey Kong. Praticamente a mesma tonalidade de cor. Tanto na barriga, quanto na mão, no pé e no rosto. E nas orelhas, isso é bem interessante. Vamos dar uma olhada sobre os pontos de articulação. Ele tem um ponto a mais de articulação do que do Donkey. O Diddy, ele tem 14 pontos de articulação. Diferente do Donkey, que tem só 13 pontos de articulação. Vamos dar uma olhada aqui no seu ponto de articulação, né, que não tem no Donkey, que é o rabo. Olha só, o rabo, ele faz esse formato desse S aqui. Inclusive, olha só, dá pra você deixar ele pendurado. Isso é bem bacana. E ele gira 360. Então aqui já temos um ponto de articulação bem legal. Ele não vai pra trás nem pra frente, ele só gira. Mas isso já é bem interessante, dá pra fazer umas poses aí bem legais. Se você souber fazer pose, é claro. Temos aqui o rosto, né? A cabeça dele. A cabeça dele não é ball joint, igual o Donkey Kong. É uma cabeça circular normal, então ele gira 360. Isso é bem interessante. Temos aqui no ombro dele um giro, né? Então ele gira 360, mas eu não vou girar agora, porque a cabeça dele tá virada. E ele vai pra cima, olha só, tá pra cima e vai pra baixo. Isso é bem legal. Temos aqui também o do cotovelo. Cotovelo, mesma coisa do Donkey. Ele vai pra cima e vai pra baixo, mas ele não gira, tá, gente? É um pouco diferente do Donkey. Sobre aqui, na virilha dele, olha só, temos essa articulação da perna que vai... que dá um giro completo e vai para os lados, né? Vai para a esquerda e vai para a direita. Sobre o joelho dele, olha só, vamos dar uma mexida nele aqui. O joelho, ele vai para cima e vai para baixo, né? Faz a dobradinha normal do joelho, mas não gira. E sobre o pezinho, mesma coisa. Ele dá esse leve giradinha aqui, que não é um 360, mas dá uma leve giradinha. Então, esses são os pontos de articulação do Diddy Kong e o acabamento artístico dele. Dá pra você fazer algumas poses bem legais com ele. Eu ainda não testei as poses, mas eu vi na internet um pessoal que faz umas poses bem interessantes, tipo deixar ele... tipo essa daqui que eu tô fazendo agora, vou ver se eu consigo fazer, vamos lá. Colocar ele assim e tal, meio que uma pose de macaquinho mesmo. Olha só, vamos ver se ele fica de pé. E olha só, ficou de pé, pessoal, bem interessante. O ruim é que ele fica com esse negócio aqui da Jack Pacific, que eles colocam em todas as peças, né? Esse adesivo aí de licença, né? De licenciamento de direitos autorais. Isso é bem ruim mesmo, mas só que, bem, se você souber tirar, dá pra você tirar isso aqui com acetona, pessoal. É bem bacana, bem legal mesmo. Temos aqui as duas peças. Eu vou tentar posear também aqui o Donkey Kong. Vamos ver se eu consigo posear ele. Cara... Vamos ver. Olha só. Tá quase. E olha aí, pessoal. Posei os dois aqui, meio que brincando um com o outro. Bem interessante. Olha só, vamos colocar aqui os acessórios. Gente, essas duas peças aqui ficaram fantásticas. A minha nota, né? Minha nota é 9 para as duas peças, porque elas ficaram muito boas. O problema é que a parte, né, de articulação não é tão boa assim, mas eu entendo, né, por conta do corpo deles, né, é difícil ter uma parte muito, muito mexível, né, muito articulada, mas, né, eu entendo, mas o acabamento é muito bem feito, a caixinha, ela é muito boa, eu amo esse jogo do Donkey Kong Country, que eu jogava quando eu era menor, então esse jogo aqui, o jogo é fantástico e essas peças aqui são maravilhosas.
Então é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de dar like ou dislike, caso você não gostou. Comentar aí nos comentários se você gosta de Donkey Kong também, que nem eu. Se você gostou aí das peças e se você gostaria de ter essas peças aqui na sua coleção. Lembrando, essas peças aqui da Jack's Pacific e do Donkey Kong, tanto o Donkey Kong quanto o Diddy Kong, não estão disponíveis no Brasil no momento, tá, pessoal? É, eles não levaram essas duas peças pro Brasil. Foi disponibilizado primeiro nos Estados Unidos e depois aqui na Europa e também aqui, claro, no Japão, mas provavelmente ano que vem já chegue aí no Brasil. As duas peças estão com valor aqui, né? Eu comprei na Europa, então estão com valor por volta de 12 a 15 euros cada uma, tá, gente? Indo pro Brasil, provavelmente num preço aí de 80 a 100 reais cada uma, dependendo aí da cotação do dólar e da tributação dos brinquedos e das action figures que o Brasil tem, que é aquela tributação insuportável que a gente vive todo dia. Então é isso, não se esqueça de seguir as redes sociais do canal que estão passando aqui na tela e também aí na descrição. Se eu achar na Amazon dos Estados Unidos essa peça aqui, ou sei lá, na BBTS, né, que é outra loja que eu gosto bastante, ou até mesmo no AliExpress, eu vou colocar aí na descrição. Mas fiquem de olho na Amazon e fiquem de olho na Re-Rap do Brasil, ou em qualquer uma das lojas parceiras do canal, ou lojas confiáveis de action figure, porque provavelmente ano que vem já vai ter essas peças. Então é isso, pessoal. Fiquem com mais vídeos e tchau, tchau.